Grande jogo! A melhor defesa do campeonato joga em casa, recebe o melhor ataque. Quero ver! E você vai ver tudo isso ao vivo, exclusivo aqui na tela da EA Sports. Vamos nessa! Aqui na tela da EA Sports. Estamos em Wolverhampton, Inglaterra, direto do Molyneux Stadium. Eu sou o Gustavo Villani, comentando o jogo com a gente, Caio Ribeiro. Emoções da Premier League ao vivo. Vamos acompanhar os lances do futebol inglês. É o Wolverhampton e Manchester City. Eu espero que tanto os técnicos quanto os jogadores venham querendo proporcionar um bom espetáculo. Eles retomam a bola. Boa bola enfiada. Vai descendo para o ataque. Recebe Kovacic. Ela sai e é escanteio. Bateu, veio escanteio na área. Não tem perigo no rebote, o goleiro foi bem. Dali pode bater na área. Tem tranquilidade, procura o espaço. A bola fica na defesa, com tranquilidade para sair jogando. Mbappé! Bom corte, a jogada era boa. E hoje a melhor defesa do campeonato vai enfrentar o melhor ataque da competição, Caio. Eu tô ansioso para ver se essa zaga é tão boa a ponto de parar o melhor ataque da liga. Consegue desarmar, salva o perigo. Escanteio cobrado, atenção. Cabeceia sobre o travessão, quase vem um gol, Caio. Ela acabou subindo um pouquinho, Villani. Ele pegou muito embaixo da bola. Bola boa, boa bola na enfiada. Cochilou, o cachimbo caiu. Não deu em nada esse ataque. Daniel Podence. Falta marcada, não deu certo a vantagem. Estava atento, afastou bem o cruzamento. Neymar enfiou. Recebeu a bola enfiada. Gol! De graça! Oferecido de bandeja. Eu confirmo, placar 1-0. Usa o corpo, protege. Conduz bem já no campo inimigo. Vai empatar, atenção! Foi bem, intercepta o passe, acaba com o ataque. Passe interceptado. Bola enfiada para correr. Parecia uma boa oportunidade de ataque. Não deu em nada. Passe em profundidade. Pegou. Olha o rebote. Milagre. Defesaça fantástica. Bate, manda para a área. Esse é Vini Júnior. Bate na defesa. Inacreditável a defesa. Bateu, bola viaja para a área. Não deu em nada esse ataque. Corta o passe dentro da área. Chega.
chance de contra-ataque, eles vão descendo. Segue no contra-ataque. Bola alçada, no tumulto. Fica com a bola, fecha a marcação, pressão nele. Neymar. Neymar deixa a marcação sem pai nem mãe. Perdeu! Era a chance de ampliar. Me explique, Caio. Tava muito perto. Faltou calma para fazer o gol. E esse gol daria muito mais tranquilidade pro time. Wolverhampton desce para o ataque. O zagueirão ficou para trás. Desarma limpo na área. O City tem ficado muito pouco com a bola, mas construiu uma vantagem no placar mesmo. No mano a mano, para fazer. Oferecido. A bola se ofereceu, o gol estava vazio, aí ficou tudo fácil demais para meter para dentro. E Sport informa 2 a 0 no placar. Daniel Podence. Lá vem Wolverhampton para o ataque. Recupera, defesa esperta. O ataque está morto. Enfiou, bola rápida. Que defesa fantástica. Bateu Neymar. Finalização nas mãos do goleiro. Intercepta a zaga, mata a jogada. Cortou o passe. Daniel Podence. Funes Mori. Recebe Kovacic. Perdeu! Se lamenta demais em campo. Era ótima chance para meter fogo no jogo. Era a chance de voltar para a partida e diminuir a diferença para um gol só. Kovacic. Funes Mori. Neymar, Neymar, perdeu. A marcação fica para trás. Sensacional no limite. Voa para fazer a defesa. A torcida se animou com esse escanteio. Eles querem diminuir a diferença no placar. Cortou para dentro. Foi falta. A chance para voltar para o jogo. Pega o goleiro, sensacional, que tempo de reação, Caio. Ele pega demais, Villani. A bola veio de muito perto e ele quase não teve tempo de reagir. É agora, para diminuir. Funes Mori. Tocou, é gol. Gol! Vai virar um pandemônio. Rola a bola, segundo tempo, vitória parcial do Manchester City. Chega firme a marcação no Salah, o egípcio tem que se virar. Se estica o goleirão e defende, que defesa sensacional, elasticidade pura. Joga limpo, joga sério, afasta dali. Atento o goleiro, defende. Kovacic. Daniel Podence. Funes Mori. Kovacic. Que passe! Gol! Com a mão pesada, perdendo por dois, eles empatam o jogo!
para 2. Que jogo! Preciso. Recupera na área de defesa. A Premier League vai entrar em campo novamente. Anote aí. Wolverhampton contra o Tottenham. Jogo para não perder, Villani. A expectativa já é grande. Toque errado, entrega para a zaga. Kovacic. Wolverhampton desce para o ataque. Passa de passagem para desempatar a tensão. Olha no replay, ele bagunçou a marcação. Adversária. E a finalização não saiu cruzada, foi mais curta, ali no canto próximo. E acabou entrando. 3-2 no placar, a bola volta a rolar. Voa, meu goleiro, para fazer a defesa. Sobe a placa, tem substituição. Salah bateu. Fenomenal, a ponte do goleiro, incrível. Já parecia vendido no lance, ele se recupera. Afasta, arrepia o escanteio. Isolou, tentou colocar, não deu para ele, Caio. A finalização saiu completamente sem direção, Villani. Faltou capricho. Villani, não é só por essa quantidade de finalizações aí na tela, como também pela qualidade da criação de jogadas. Eles já deveriam ter empatado ou até passado à frente no placar. Só tá faltando o gol. Entrada limpa, na moral, é dele. Tem espaço, o Wolverhampton pode atacar pela ponta. Na área, quem é que chega? Essa é a EA TV, a casa do futebol ao vivo. Com a gente você vai ver, vai partir pra cima. Gol! De novo, o terceiro no jogo. Goal for Manchester City. Fica tudo igual no placar novamente. Que jogo! Funes Mori. Olha só, dá até para cruzar dali. Bom corte. Eles vinham com um perigo. O City ganha campo. Pegou, vem rebote. Arrepia, a chance era... Jogo parado. O árbitro não paga para ver, autoriza o atendimento médico. Tomara que não seja nada grave, porque ele tá sentindo. O jogador lesionado já saiu de campo. E aí o reinício vai ser com bola ao chão. Com tranquilidade, faz a defesa. Corta a defesa. Boa leitura do lance. Bate no jogador e sai.
Funes Mori. Pode vir bola alçada. Cristiano Ronaldo. Bom corte, leu bem o lance. De bico isolou, afastando o perigo. Vai conduzindo com a bola no pé. Vai descendo, vem o contra-ataque. Perdeu a bola, desperdiça o contra-ataque. Milik. Recebe Kovacic. Trabalhando a bola de pé em pé, sem pressa para tentar desempatar o jogo. Vamos para a substituição. Vem fôlego novo no time. Escanteio cobrado direto nas mãos do goleiro. Entrada limpa, precisa. Retoma na boa. Até a última gota de suor puxando o ataque para tentar vencer hoje. Vai ter arremesso para o Manchester City. Corta a zaga, mata o ataque. Tem espaço, o Wolverhampton pode atacar pela ponta. Cruzamento ruim, pegou mal, é só tiro de meta. Mohamed Salah. Salah bateu! Espetacular a defesa! CR7! Se estica o goleirão e defende. Que defesa! Sensacional! Elasticidade pura! A bola também está rolando no Old Trafford. Sai o gol por lá. Então, Villani, foi o primeiro gol do Manchester United. Agora está 1 a 0 no placar, aos 30. Tem espaço, dá para descer. Carrega, dá até para bater. Para fazer, para desempatar. Monumental a defesa do goleiro, se estica todo para evitar o gol. Vem o escanteio, bola cruzada na área. Arriscou de longe, passou longe a cabeçada por cima do gol. Boa interceptação, ele leu bem a jogada. A arbitragem ergue a placa e confirma 3 minutos para a bola parar de rolar. João Moutinho. Leu bem a jogada, antecipou o passe. O juizão já olha para o relógio, tem mais um ataque para tentar vencer. Pegou, atenção, tem rebote. Bem no lance. Tá aí, o apito final. Deu empate lá no canto alto no placar. O time entrou pensando na vitória e jogou para isso. Por isso que a derrota dói tanto. É um artista da bola o Salah. O que fez o egípcio, Caio? Neymar enfiou. Recebeu a bola enfiada. Gol! Some questions regarding the match?
Thank you for your time.